Estamos conversando aqui com o Alex, e ele é um dos líderes do protesto. Alex, qual é ou quais são os objetivos desse protesto que vocês estão fazendo aqui? O objetivo nosso é melhores condições de trabalho, né? A gente hoje tem circuitamento de viaturas, as unidades de saúde da aldeia Jaguapiru, da aldeia Bororó, está com falta de medicamentos, anti-inflamatórios, antibióticos e também sem condições de trabalho. Algumas unidades, a estrutura física não comporta mais a comunidade, né? O número de atendimentos, tem infiltrações, os prédios são muito, muito antigos. E os que foram reformados não têm mobiliário para ser atendido. Então a gente quer condições de trabalho, a gente reivindica também o salário que está atrasado, né? E também que a CESAI ouça o movimento indígena. A CESAI de Brasília abre as portas para o movimento indígena, está indo até lá, está conversando com eles, ou que eles venham até nós. E que também coloquem na coordenadoria aqui em Campo Grande, do SEI, o nome que o movimento indígena, a Grande Assembleia dos Povos Serena, ou a Tiguaçu tem na coordenadoria em Campo Grande, porque a gente pensa assim, quem melhor para entender a necessidade da população indígena do que um indígena. Então a gente pensa que se tiver indígena fica mais fácil essa interlocução, essa ligação com o Brasil.